tem que respeitar a liberdade de manifestação, a liberdade de expressão. Tem que respeitar as oposições e não dizer que elas vão ou para a cadeia ou para o exílio. Já disse e dizemos aqui, nós não vamos nem para a cadeia nem para o exílio, nós viemos às ruas, que é o nosso lugar de lutar pelos nossos direitos e pela democracia. Sim, exatamente. Ele desrespeita qualquer tipo de direito humano e qualquer tipo de diversidade. Então a gente anda na rua com medo agora, porque quando alguma coisa acontece com a gente, quando alguém vem discriminar a gente, elas falam Bolsonaro. Meninas, homens e mulheres que somos lutadores e lutadoras, não escolhemos. Vem pra rua!